Gente, tô fazendo aqui uma canjica. Coloquei meu milho aqui de canjica de um dia pro outro de molho. Cobri com água, né? E deixei lá de molho de um dia pro outro. E agora cozinhei ele aqui, ó. Coloquei água até cobrir. Coloquei ali uns pauzinhos de canela. Aí coloquei um pacotinho, gente, de milho de canjica aqui, ó. Que é 500 gramas. Depois que ele tá cozido, ó. Ó o tanto de água que sobrou. Eu cozinhei esse milho de canjica só no pau de canela e com água. Aí agora eu vou estar temperando ela. Vou colocar aqui na panela 1 litro de leite. 1 xícara de açúcar. Umas 5 colheres de leite em pó. Dá uma misturada aqui. Prontinho, gente, misturei aqui, ó. Aí agora eu vou deixar aqui dar uma fervida. Deixar ela aqui apurar um pouquinho. Uns 10 a 15 minutos. Até eu ver que o caldo tá um pouquinho mais encorpado. Aí eu venho aqui com vocês para colocar o restante dos ingredientes. Oi. Gente, olha, agora eu voltei aqui para colocar o restante aqui, ó. Tem 1 colher rasa, que esse bichinho aqui, essa colherzinha aqui, ó, é 1 colher de sopa, né, a medida dela. Aí tá aqui, ó, 1 colher rasa, ó, que não tá muito cheia, de sal. Aqui também já vou colocar um pacotinho de coco ralado, ó, de 100 gramas. Vou colocar aqui também 1 caixinha de leite condensado. Gente, olha, a canjica já está pronta, olha. Olha como é que ela tá cremosa. Olha como reduziu, gente. Agora eu vou colocar aqui no pratinho pra mim experimentar. Vou pôr uma canela aqui por cima. Uma delícia. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, no vídeo de hoje vou compartilhar com vocês aqui o meu dia. Já arrumei aqui o meu quarto, ó. Tá tudo organizado aqui o meu quarto. Já arrumei Gabriel, já tomei meu café da manhã. Vocês viram aí, gente, que eu mostrei fazendo uma canjica ontem à noite, né? E daí, hoje a gente já tomou café da manhã, aquela canjica quentinha, que aqui tá fazendo um frio e super combina com esse tempinho. Chega, aquece a gente, né? Júlia tá ali arrumando o quarto dela. Ney saiu com o Gabriel ali no supermercado para comprar uma carne moída e uma mandioca. Eu tô querendo fazer um caldo mais tarde. Então vamos nos acompanhar mais um dia, mais um vídeo aqui nesse canal. Deixa aquele like aí pra nós e bora pro vídeo. E o meu quarto tá assim, gente, ó, todo arrumadinho, ó. Aqui o quartinho de Júlia, ela tá arrumando, tá deixando aqui as coisas tudo nos lugares, né? Só pra fazer tipo manutenção mesmo. Gente, a Inei comprou essa carne aqui, ó, pra me fazer um caldo de mandioca. Aqui é 1 quilo de acém, 1 quilo de mandioca aqui, ó, que ele comprou ali. E um salgadinho que Gabriel tava querendo. E aqui, gente, eu tô fazendo um arroz. Júlia tá aqui lá secando a louça pra guardar. E eu tô aqui adiantando o almoço, ó, fritando aqui um arroz pra cozinhar. Hoje eu vou fazer uma comidinha bem rapidinha mesmo, caseira, né? Bem simples, só pra nós aqui mesmo. Eu não tô nem com fome, a gente não tá nem com fome, né? Na hora do almoço a gente comeu a canjica é forte, né? Sacia demais. I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow.
can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Stardust, stardust. I'm the lazy one, so I guess I should have known. You said yourself you wanna do this alone. What if your dreams are making it hard to think straight? If you still love me, I can wait, I can wait. And remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Supposed to go, maybe I'm just too slow. We should just lean together. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to. They're looking for someone like you. Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December, and the sound of the falling snow. Fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time. Hey, do you remember? Sneak it out in the night. Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright. Full of lust, shiny stars over us, just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time. All we had was time. Gente, vou aqui fazer um curau de milho, ó.
Pra quem assistiu aí o vídeo anterior, sem ser esse vídeo agora que eu postei semana passada, no outro vídeo, eu mostrei pra vocês que eu ganhei umas espigas de milho aqui, né? Do meu compadre. Já tirei toda a palha delas, ó. Fiz a limpeza, tirei aquele espelhinho, né? De cabelo que tinha, ó. Deixei todas limpinhas. E pra mim fazer o curau de milho aqui agora, eu vou precisar de 6 espigas. Aí eu vou tirar aqui esses grãos, né? Pra poder eu tá batendo ali e vou mostrar aqui pra vocês. Vou compartilhar aqui com vocês, tá? There's a new day that will come again tomorrow. Gente, pra vocês tirar aqui o grão da espiga, você precisa de uma faca bem afiada, ó. Só que eu achei melhor com essa faquinha de serra, ó. É bem mais prático, ó. Não tira o grão muito próximo da espiga, não. Bem assim, ó. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. Já tirei todo o milho ali das espigas e agora eu vou bater ele aqui no liquidificador pra começar a fazer o curau, né? Olha que milho bonito. Gente, aqui no liquidificador eu vou colocar a metade desse milho, ó. Para bater aqui esse milho, você vai precisar de 4 xícaras de leite. Só que aqui eu vou colocar só a metade. Só 2 xícaras. Tá mais um pouquinho. Aí agora é só bater. Peguei essa travessa aqui, ó, pra poder coar esse líquido aqui, ó. Aí aqui eu vou deixar coando enquanto eu bato o restante ali do milho. Wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. Vou colocar aqui, ó, o restante do leite. Aqui tinha 3 xícaras de leite e mais uma aqui, ó. Aí agora é só bater. 'Cause I promise you. Vou passar aqui pela peneira, ó, apertando bem assim com a colher. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and
will always think of you and me. Quanto me rendeu aqui, ó, para fazer o mingau. E aqui, ó, o que sobrou aqui da peneira, eu não vou jogar fora, né? Já vou utilizar para fazer um bolo de milho, ó. Não se desperdiça nada, né? Aí aqui, ó, dá um saboroso bolo de milho, né? Gente, aí agora esse líquido aqui, eu vou transferir para a panela. Eu tô com essa panela aqui, ó. E aí eu vou transferir esse líquido para cá. Ó o tanto de amido, gente, que fica no fundo aqui, ó. Aí esse aqui eu vou guardar ali para poder depois eu fazer um bolo. Waiting for us. There's a new day waiting round the bend. There's a new day and it will restore us. Aí aqui na panela eu vou colocar aqui, ó, uma colher de manteiga. Uma caixinha de leite condensado. O fogo ainda não está ligado, ó. Vou ligar agora. Aí você coloca em fogo baixo. Aí fica mexendo aqui, gente, ó, até engrossar. Aí ele vai esquentando e vai engrossando lentamente, viu? Não aumenta o fogo, senão ele pode correr o risco de queimar e grudar aqui no fundo da panela. Eu vou colocar aqui também um pouquinho de sal, vou colocar aqui uma pitaca. Aí agora é só mexer e esperar engrossar. Brightest sky I have ever seen, the most colorful one like a dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now. Prontinho, gente, ó, já engrossou. Aí agora você deixa aqui mais uns 9 a 10 minutinhos para poder cozinhar, para não ficar com aquele gosto de milho cru, ó. Mexendo sempre, ó, para não grudar no fundo da panela, sempre o fogo baixo, ó. Não pode parar de mexer. Aí agora eu vou desligar aqui o fogo e vou reservar aqui um pouquinho, gente, só para baixar um pouquinho a temperatura, que ele tá muito quente. Pra depois eu servir aqui. Aí, gente, ó, já esfriou um pouquinho. Ó como é que tá. Bem cremoso, ó. Eu vou colocar aqui um pouquinho de canela. Tá bem quente. Gente, que coisa boa. Gente, não precisa colocar açúcar. Só o leite condensado já tá ótimo. Nossa, gente, é difícil você parar de comer, porque é muito gostoso. Gostinho do milho verde, da canela. Se você quiser colocar coco, fica bom também. Colocar leite de coco. Eu gosto mais assim. Gente, vou mostrar aí um pouquinho também pra vocês. Aqui essa semana a gente acendeu uma fogueira. Aí veio meu filho, minha nora pra cá, minha comadre. A madrinha de Júlia de consagração.
Aí ela veio pra cá, a gente acendeu uma fogueira. Eu tinha feito um caldo, nem mostrei aqui no canal, né? Porque senão esse vídeo ia ficar muito longo. Mas eu fiz a canjica, fiz o caldo, né? E aí eu fiz também umas torradas. A minha nora também trouxe um bolo de milho cremoso, que tava uma delícia. Oi, meu amor. Gabrielzinho tá ali, querendo chocolate. Você vai comer mingauzinho? Você vai comer o mingau de milho? É? Então, gente, e aí esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei, tá bom? E se inscreva aqui no canal aqui abaixo se você não for inscrito. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo. E dá beijo. Um beijo e até o próximo vídeo. You got eyes like summer sky. If you're smart, could kill or die. And now it starts to rain, so let's enjoy it. I can't believe that this is real. And the way you make me feel, you make me wanna sing, and so I do. So if you want, I'll be right there. Anything you want for you, my sweetheart. I'll be by your side, and when I do get to see your smile, I'm up in the clouds and now we're apart. It will take a little longer to get you off my mind tonight. You keep telling me you're shy. If smart could kill or die, there's no need to rush. If something is meant to be, I really felt for you, and I want you to be mine. 'Cause you make me wanna sing, and so I do. So if you want, I'll be right there. Anything you want for you, my sweetheart. I'll be by your side, and when I do get to see your smile, I'm up in the clouds and now we're apart. It will take a little longer to get you off my mind tonight. When the skies Que mistureba doida essa de Fernanda mais Júlia. Refrigerante e caldo. Gente, que diferença. Não combina nada um com a outra. Aí aqui tem esse caldo, que já tá, ó, menos da metade. Fizemos torrada aqui também. Tem um bolo de milho. E é isso.